Ó, vê se não tem casca de ovo aqui embaixo. Tem uns restinhos ali. Como é que nós vamos chegar lá aqui? Oferecimento Bad Bills! Chegando aonde você não consegue ir. Lá no outro lado a gente pode ir por, de carro, né? Vai na palhoça. Olha o forte lá que eu falei. Lá é a casa do Adri, é a tua no fundo. É? Praia de sonho, solidão? Sim, a gente viu ontem lá. É?